Mauá versus Maicon Teixeira de Freitas. Já passa daí, galera, e deixa aquele like. Se inscreve aí no canal que ainda não é inscrito, beleza, galera? E ativa aí o sininho das notificações pra não perder nenhum conteúdo novo aqui no canal, beleza? Meu Deus do céu, olha a bola do Baianinho de Mauá. Minha nossa, Baianinho. Jogada agora do Maicon do Teixeira de Freitas. Tirou ali uma bola do Baianinho. Deixa aí quanto for carregar, porque esse bicho tá fora. Thank you.
Thank you.
certo. Okay.